Olhos bem atentos. O concerto de música erudita, formado por violino e piano, prendeu a atenção dos alunos. Guilherme e João foram os responsáveis pelo espetáculo. Muito legal, porque a gente se acalma e aprende meio pelas notas, assim, bem show. Eu achei muito legal, o som foi bom, a música eu gostei bastante. A apresentação faz parte do projeto Música para Blumenau, que tem o objetivo de disseminar a música erudita. Então, Música para Blumenau, um dos projetos patrocinados pelo Fundo Municipal de Apoio à Cultura, tem esse objetivo de aproximar a música do universo da escolar, né? Porque às vezes as crianças têm acesso a alguns gêneros de música e a gente pode ampliar isso e a gente acha que isso colabora na educação deles. Os alunos da Escola Augusto Tilly levaram para casa um novo ritmo e uma nova emoção. Amaram, com certeza, ficaram emocionados com a apresentação de hoje. Com certeza eles vão estar levando para casa hoje muita alegria. A dupla de violinista e pianista fará uma nova apresentação nesta segunda-feira, às 8 horas da noite, na Fundação Cultural de Blumenau. A entrada do recital é um agasalho em bom estado. Os filhos desse